passar no Instituto de Anatomia. Sei lá. Ah, tá bom. Vai. Abaixa um pouco. Um, dois, três e... Aê! Então, aqui que seu primo estuda biologia, Thiaguinho? O cara já é formado, JP. Ele tá fazendo pós-graduação em biologia vegetal. Nossa, ele deve ser fera. Fera que gosta de plantas. Fera vegetariana. Pessoal. Ele não tava muito afim de levar a gente, não. Eu quis insistir muito. Ele é bravo? Não diria bravo. Ele sem paciência, gosta de ficar na dele. Tá certo. Ah, tá. O Carlos tá indo a trabalho e a gente tá indo de curioso. Ele tá indo atrás de uma planta típica da Mata Atlântica. É pra pesquisa dele. Oh, que legal. Nossa, aí vem ele. E aí, Thiaguinho? Oi, Carlos. Opa. Uma foto do Carlos. JP. Oi. Tata. Marta. Ai. Aqui. Junta. Calma aí. Pronto. Vai. E aí, tudo certo? Podemos ir? Vamos lá. Lado esquerdo, tem um trecho aqui embaixo e em cima é a plantação alienígena de eucalipto. Aqui seria a Mata Atlântica mesmo. Vocês podem ver até a neblina que é comum no alto da serra. Por que neblina? É o caso da umidade que vem do mar, que é uma característica dessa mata, né? Gente, não dá pra ver nada. Olha, a minha mãe. Então, e é uma característica dessa. Não é perigoso andar aqui? Fica até complicado. A Mata Atlântica é toda essa floresta de encosta. Nossa, ela vai bem além de São Paulo, muito, né? Além, Tata. Ela vai do Rio Grande do Sul ao Rio Grande do Norte. A mata aqui é mais úmida por causa do mar. No interior, por exemplo, ela é mais seca e perde as folhas no inverno. Nas regiões serranas, como em Campos do Jordão, ela é úmida devido à altitude e à neblina. Ela é a floresta das mil faces. A Mata Atlântica tem seus mistérios. Cada trecho tem uma combinação diferente de diferentes animais e diferentes plantas. Eu ouvi dizer que boa parte da Mata Atlântica já foi destruída. Infelizmente hoje restam apenas 7% da sua cobertura original. Nem me fala que eu já fico revoltada. 7%. E mesmo assim ele é um dos biomas com a maior biodiversidade do planeta. Thiago, você falou que seu primo era impaciente, já é super gente boa. Comigo ele não facilita. Pessoal, vamos, a gente tem bastante coisa pra fazer ainda. Opa, acorda, rapaz. Tá lavando? Perdi alguma coisa? Já tá chegando? Preciso ligar pra minha mãe. Quase. Chegamos na área do Parque Estadual da Serra do Mar. Parque de diversão? A função desse parque é preservar um pouco o que sobrou da Mata Atlântica. É um perfeito para pesquisa científica e uma ótima sala de aula para educação ambiental. Gente, o Parque Estadual da Serra do Mar tem uma área enorme. Dá uma olhada. Ô Carlos, o que a gente vai conhecer? Uma fazenda? A gente vai pro Núcleo Pissinguaba. Eu tenho minha autorização para fazer minha pesquisa lá, JP. Infraestrutura para receber alguém. A gente tá aqui, ó. Qual trilha a gente vai pegar, Carlos? A gente vai pegar essa trilha do Corisco. Quanto tempo de trilha? Essas roupas estão meio fora de moda, hein? Ora, tá até melhor fora de moda do que com braços e pernas de fora pra alegria dos insetos. Ah, mas eu trouxe um acessório pra vocês ficarem na moda. O que, que é isso? Peneiras. Nossa. Pra proteger das cobras. Pessoal, não se esqueçam, na mata é um local muito perigoso e eu quero todo mundo junto comigo. Mas não se preocupe, eu trouxe minha bússola. Você sabe usar a bússola? Você não conhece a fama da Marta, prima. Ela tem um GPS na cabeça. Ah, o ideal é a gente marcar a trilha pra não se perder. Toma esse mapa. Deixa comigo. É o que a gente espera. Pessoal, eu vou na frente e vocês vão me seguindo. Ai, detesto esses insetos. Cadê o
os bichinhos bonitinhos da Mata Atlântica, aquele macaquinho Mas, lindo. Por que você não fica quieta? Assim você não espanta os bichos fofinhos ou não engole mosquito. Ah, podia aparecer um bicho bem fofinho. Um leão, por exemplo. Só se o leão vier nadando da África pra cá. Primo, o JP sabe que não tem leão aqui, ele tá de gozação. Melhor passar mais repelente. Falta muito ainda, primo? Ei, tirei uma foto muito legal. Boa. Ah, não, essa não. O que aconteceu? Meu óculos. Os óculos do Thiago. Tá ali, ó, dá pra ver. Tá aqui, ó. Nossa, acho que seus óculos resolveram tomar um banho por conta própria. É, só assim pra limpar, hein, Thiago. Nossa, gente, vamos indo? Nossa, não é que tá muito mais limpo agora? Valeu o banho. Peraí. Shhh. Fica aqui. Já vem. Que olhar poderoso. Papo vermelho. Nossa, uma jacutinga. Essa ave é típica da Mata Atlântica e tá cada vez mais rara. Oh. Ah, lá se foi a jacutinga. Ah, deve ter ido atrás de comida. Li que ela costuma comer os frutos do palmito e da embaúba. E sabe onde ela gosta de fazer os ninhos? Não. Nas bromélias. Puxa, então eu tirei fotos raras. Com certeza. Vamos voltar, as meninas estão lá atrás. Bom, elas vão ficar loucas com essa foto de jacutinga. Uma vez a Tata me disse que viu uma. Vocês não vão acreditar na foto que eu tirei. O que aconteceu? A gente viu uma cena horrível. O que aconteceu? Um de terror. Uma cobra engoliu um passarinho. Eu não consigo ver. Oi, eu perdi a foto? Ela fugiu, JP. Cara, ela tava com uma barriga desse tamanho. Horrível. Gente, eu sei que é chato, mas é super comum. Eu vi até em um filme que dizia, feliz do bicho que come outro. Não é, primos? Tá. Carlos. Sara, cadê ele? Peraí, fica calmo. Ô, Carlos! Carlos! Nossa, finalmente encontrei. É a psicótria mesmo. Ah, é ela mesmo. Não pode ser outra. Vou levar um pedaço pra minha pesquisa. Mas só um raminho. Ah, tem um fruto aqui. Tá ótimo. Pra mim isso já serve. Ah, direita ou esquerda? O Carlos não deve estar longe. Gente, olha isso. Uma bala. Ai, eu vou gritar. Pelo amor de Deus, o dono dessa bala pode estar perto. Ele pode ter mais bala pra disparar. É melhor a gente tomar cuidado. Vamos voltar pra Pinguela. Foi onde a gente viu o Carlos pela última vez. Mas pra onde que é a Pinguela? Menor ideia. Tá. Agora quem tá comendo mosca é você. A trilha aí é sentido nordeste. A gente saiu dela sentido leste. Então é só a gente virar pra oeste que a gente volta pra trilha. O mapa ajuda. Não entendi nada, meu amor. Vai. Vai na frente. Corte feito por dia. Ah, quem é? Ah! Aparece, hein? Ai, mas foi você que sumiu, Carlos. Bastou uma piscadela a mim e vocês, puf, desapareceram. Ah, então admite que sumiu. Eu já imaginava a notícia no jornal. O biólogo perde 4 adolescentes na Mata Atlântica. Para. Isso não ia cair nada bem no meu currículo. Dá uma olhada nessas cascas ocas. O que aconteceu? Isso é casca da palmeira do palmito. O palmito foi retirado. Então foi extração de palmito? Não, não foi extração, não. Isso é roubo. Antes disso, isso é crime. Ai, isso que explica essa bala. Os caçadores vêm aqui armados, pegam o palmito, levam pra praia pra vender e quem compra nem se preocupa de saber de onde veio. Ih, então quer dizer que o palmito também tá ameaçado? Sim, está ameaçado, porque somente a palmeira adulta que produz semente que vão reproduzir. Os ladrões não esperam e cortam antes do tempo. Bom, gente, eu acho que a gente já teve emoção demais por hoje, né? Muito mais do que num parque de diversões, hein? Nossa, minha parte considero missão cumprida. Consegui achar minha planta. Ai, que legal. Ai, que legal, primo. Essa é a psicótria. Ela chama mesmo? Psicótria nuda. Tem um frutinho aqui, ó. E pra quem você tá pesquisando ela? Ah, é. Coisa? Ela é parente do café, não é? Exato, na mesma família. O nome científico dela é Psicótria nuda, também conhecido como erva de rato. Mas ela é tão bonitinha, tem um nome tão feio, né?
Dizem que ela é tóxica e é usada pra matar ratos. Ai, que bom, ela tem uma função importante, né? Rato não é um bicho lá muito fofo. É verdade que o beija-flor poliniza essa planta, primo? Sim, o beija-flor adora as flores dessa planta. O que é que vocês vão fazer com essa amostra na faculdade? A gente analisa as características, depois a gente classifica e insere num herbário, pra servir pra futuras pesquisas. Legal, você achou a erva de rato e eu achei a jacutinga. Olha que bela foto. Você sabia que a jacutinga é a principal espécie que distribui as sementes do palmito? Então tá explicado porque a jacutinga tá sumindo. É, ela some porque ela não encontra mais o palmito como antes, né? Isso mesmo, Tata. Bom, gente, uma foto. Com a erva de rato, vai. Um, dois e... Aê! Foi! Nossa, agora eu quero um banho. Ai, eu vou tirar essa peneira. Eu quero tirar essa peneira. Eu vou fazer esse negócio por mais de um dia. Aê! Ai, que foda! Aí, pessoal, olha o que eu trouxe pra nossa entrada. Isso é palmito? Carlos, depois de tudo, você serve palmito? Calma, pessoal, esse palmito é certificado, foi extraído dentro das normas. Ai, que bom, porque palmito roubado nem deve ser muito bem lavado, né? Nossa, com certeza. A condição de higiene do palmito roubado são suspeitíssimas. Eu prefiro comer erva de rato do que palmito roubado. Opa, então vamos comer! Vamos comer! Olha, ah, você tá sorrindo.